Rapa, Senhor Bros, tudo bom com vocês? Segundo dia aprendendo sobre o livro de Jó, a primeira pergunta que eu já jogo pra vocês é: fizeram a lição de casa? Podemos ir? Então bora lá, que tem muita coisa pra gente ver hoje, porque olha, meu Deus. Se você leu no capítulo 3, você sabe que é Jó colocando pra fora, vomitando tudo que ele tava sentindo. Ele fala: preferiria não ter saído da minha mãe. Maldito seja o dia. Pereça o dia em que eu nasci e a noite em que se disse: foi concebido um homem. Converta-se aquele dia em trevas e Deus lá de cima não tenha cuidado dele, nem resplandeça sobre ele a luz. Contamine-o as trevas e a sombra da morte. Habitem sobre ele nuvens, a escuridão do dia o espante. Quanto àquela noite, dela se apodere a escuridão, e não se regozije ela entre os dias do ano, e não entre no número dos meses. Pesado, pesado. Em nenhum momento ele amaldiçoa a Deus. Tipo, maldito seja você. Não sei o que. Ele amaldiçoou o dia em que ele nasceu. Porque se ele ia chegar nesse ponto de estar sem saúde, sem filho, sem bem, sem nada, era melhor não ter nascido. Então, se você pensar, era a dor de Jó sendo manifesta através de palavras. E lembra ontem que a gente falou dos amigos de Jó, que eles chegaram, rasgaram as suas vestes, choraram pelo seu amigo e ficaram ali em silêncio? Então, eles não quiseram ficar mais em silêncio. Deveriam, deveriam, mas não ficaram. No capítulo 4, o seu amigo Elifaz rebate aquilo que Jó falou. Só que o problema é que assim, vamos ler. Porém, eu buscaria a Deus e a ele entregaria a minha causa. Ele faz coisas grandes e inescrutáveis e maravilhas sem número. Ele dá a chuva sobre a terra e envia água sobre os campos para pôr aos abatidos no lugar alto e para que os enlutados se exaltem na salvação. Ele aniquila as imaginações dos astutos para que as suas mãos não possam levar coisa alguma a efeito. Ele apanha os sábios na sua própria astúcia, e o conselho dos perversos se precipita. Eles de dia encontram as trevas, e ao meio-dia andam às apalpadelas como de noite. Porém, ao necessitado livra da espada, e da boca deles, e da mão do forte. Assim, há esperança para o pobre, e a iniquidade tapa a sua boca. Então, nesse caso aqui, a gente percebe que foi uma falta de feeling dos amigos dele. Ele fala no momento que era para ele ficar em silêncio. Por isso que a gente tem que tomar bastante cuidado nesses aspectos. Quando a gente vê alguém sofrendo, a gente precisa entender qual que é o momento de falar, qual que é o momento de ficar quieto só ouvindo, qual é o momento de você simplesmente estar ali, existindo do lado da pessoa, mostrando o seu apoio pra ela. A gente precisa pedir pra Deus esse discernimento de o que que a gente precisa fazer nos determinados momentos em que os nossos irmãos, os nossos amigos, estão passando por situações difíceis, pra não dar um ruim que nem aconteceu aqui no caso dos amigos de Jó, que eles começaram a falar e querer descobrir o que que tava acontecendo, o porquê do seu sofrimento, quando às vezes não tem um porquê. Não foi um pecado, não foi um deslize, não foi nada. Simplesmente era pra acontecer. Era pra acontecer porque alguma coisa vai ser aprendida nisso tudo. Então que Deus nos ajude a nós sermos amigos de verdade. E hoje a gente não vai falar sobre a resposta de Jó, mas Jó dá uma resposta, olha, uma bela de uma resposta. E a gente vai ver essa resposta amanhã, porque essa resposta está nos capítulos 6 e 7 de Jó, que é a lição de casa de vocês, pra amanhã a gente ver o que que Jó respondeu pra ele faz. A lição que a gente pode tirar desses capítulos é: peça discernimento a Deus. Entenda os momentos, entenda os períodos que você precisa calar, que você precisa falar, que você precisa ouvir, que você precisa estar ali apenas. Existe um tempo certo para todas as coisas. E a gente precisa respeitar esses tempos para não dar ruim depois. Não esquece de colocar aqui embaixo o que você aprendeu estudando esses capítulos de Jó. Você tirou algum proveito, algum ensinamento que eu não falei aqui? Ou que eu não tenha percebido? Coloca aqui embaixo para compartilhar com a gente e a gente ir conversando aqui embaixo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, que me ajuda bastante. Ajuda o YouTube a entender que o vídeo é relevante, que você gostou e tudo mais. E se você tá assistindo esse vídeo e não é inscrito ainda no canal, vem se inscrever e fazer parte da nossa família. Aqui é o vídeo de ontem e aqui é o vídeo eu introduzindo o livro de Jó pra vocês. Caso você não tenha visto nenhum deles, é só clicar aqui. E amanhã, 6:30, estamos aqui pra mais um vídeo e pra gente ver as próximas cenas desses capítulos aí, porque olha, o bagulho vai ficar estreito. Segura, peão, que vem cajadada na nossa cabeça, hein? Beijo grande, Deus abençoe, tchau!